E aí, bandaiada, tudo bom? Reaper de novo na área, trazendo para vocês mais um episódio do final do detonado de Stardew Valley no nosso canal Single Player BR. Se você quiser saber o conteúdo desse episódio, confere a descrição do vídeo aí embaixo, mas se você não quiser nenhum spoiler, bora assistir direto então. E Galo Cantou Vagabundo acordou, uma olhadinha aqui tem... Não, essa daqui definitivamente não é telinha. Previsão do tempo de amanhã, nublado com uma brisa leve, um bom tanto de pólen, quem tiver alergia tá na roça. Stardew Valley. Ah, sinto um novo telespectador, e hoje a gente vai ter um pouco mais de sorte. Ok, então a bagunça de ontem eu vou ter que organizar, né? E além de tudo ver o que aconteceu de novidade na fazenda daqui a pouco, mas tá de volta com vocês. E tamo aí de volta com vocês. Dessa vez temos algumas poucas vendas pra fazer. Vamos fazer. Tá aí. Dá uma olhadinha aqui que tem de meio analógico. Estimado consumidor, obrigado por visitar meu armazém. Em anexo está o seu programa de descontos. É breve. E é. Observação. Desculpa pela mensagem padrão, Reaper. Aproveite. 150 ouros inclusos, tá bom. É aqui, olha, coisas novas. A fazenda velha. Tá bom. Isso daqui vai se tornar mais barris de carvalho. Muito legal. Isso daqui vai se tornar uma madeira que vai ser mais útil do que esse enrosco de caminho que tá. Mas o que que faltou fazer só de jogar aqui esses negócios pra reciclar? Olha. Tem coisa então para fazer. Só que como a gente está acabando com o metilo, eu vou deixar isso daqui mais para fazer receita do que para fazer geleia mais, tá? Eu vou passar a fazer geleia agora de fruta antiga. Olha que chique que a gente tá. Ah, mas não vale mais a pena fazer vinho de fruta antiga? Vale. Vale mais a pena. Só que aí que tá, eu tenho tanta fruta antiga que... vale pra mim qualquer dinheiro que eu ganhe a mais fazendo geleia, eu não tô perdendo, entendeu? Ó. Tá bom. Pronto. Eu tô indo pra ver se a gente vai ter o artefato que tá faltando. Então vamos vender aqui essa geleia de metilo. A gente tem um pau pra enfiar aqui no baú. E agora a gente sai fazer a única coisa que a gente tem pra fazer no dia de cíclico mesmo, que é vir pra cá. Ver se tem minhoca, que tem isso aqui só pra pegar. Se a gente tá num sábado, não tem mercador itinerante, não tem nada pra fazer mesmo. Aqui nesse sábado a gente não tem nenhum. A gente tem entrega, deixa eu ver o que, que tem aqui. Esse é 600. 500. 180. Vou deixar esse 180 aqui, eu vou pegar estes dois. Se bem que a gente tem um dia, então não vamos abusar, né? Vamos pegar tudo. Esse office aqui a gente não vai entregar pro William ainda. Ok. Tem mais alguma coisa a fazer? Não. Nada. Agora é vagar, né? Vagabundear. Eu vou dar uma passadinha na praia pra coletar aqueles peixes como sempre. Mas é meio que isso. Agora é só fazer uma ronda. Hoje o dia meio que se resume a isso. Eu vou voltar pra fazenda mais adiante. Eu tenho uma coisa que eu queria fazer lá no rancho de slimes com vocês, mostrar pra vocês. Mas daqui a pouco vem. Aqui eu tenho guardado dois ovos de slime, um roxo e um vermelho. E esses dois aí eu vou colocar pra chocar, tá? E antes disso, vamos guardar as tranqueiraiadas, tudo que eu peguei lá na praia. Não tem nada especialmente interessante. Esse aqui, vamos lá. É, não tem nada mais não. A gente tem tocha até não querer mais. Acho que logo a gente não tem muito mais o que fazer com tocha, tá? Vamos começar a vender. Esse narciso aqui tem como guardar, mas enfim, acabou. Esse daqui é venda também. Pronto. Vamos então pegar o regador, porque eu tô com a cabeça no mundo da lua. A gente vai precisar do regador, tá? E aí vamos dar uma passada lá no rancho de slimes e vamos cuidar dele. É a última coisa que a gente tá fazendo hoje no dia, tá?
Depois eu acho que eu devo dar uma limpeza na fazenda. Talvez tenha algum mel saindo, mas acho que nem isso vai ter. Vamos ver aqui. Pronto. Estamos aqui. Como tem pouco bicho, eu acho que dá até para arriscar entrar ali sem o anel. Ficou muito estranha essa frase. Mas tudo bem, vocês me perdoam. Entra aqui, fechar. Tudo bem. Tô com tanta armadura que nem dano eles estão me causando. Pronto. Acabou. E é isso aí. Queria deixar aqueles lá pra fazer. E agora acabou a nossa tarefa. Como eu não tô com trabalho de regador, eu acho que eu vou deixar esse regador aqui. Porque quando a gente for precisar aqui, ele já tá por perto. De alguma maneira. Não temos vinho? Temos alguns vinhos ficando prontos. Então, ótimo, já tenho o que fazer hoje. Vamos ter venda de vinho. Já já volto com vocês. Essa parte consome um tempo. E estamos aí de volta com. Tinha um vinho aí que eu não usei, não. Faltou colocar lá. Além disso, eu também fiz. Eu peguei as coisas que os nossos. Quer dizer, os nossos amiguinhos de ônibus tinham colhido pra gente. Aqui, eu vou colocar esses daqui. Também vou depositar as coisas que tem estrela. Os lírios que não tem estrela eu vou ficar. Couve-flor, talvez. É o mesmo caso também. Vou entregar aqui o que tá com estrela, o que tá sem. Eu vou ficar para caso eu precise de receita. E aí aqui a gente vai ter no baú da primavera, esse aqui de baixo. Eu devo guardar então a couve-flor, o narciso. E aqui em cima eu vi que eu tenho um lírio do Nilo bugado. Quando eu coloco qualquer cor, ele se transforma em um só. Eu não vou tirar esse daqui tão já. Eu adorei a ideia dele estar caro. Então, tá perfeito. Você tá cheatando. Nem ligo. Tô feliz assim. Aqui eu tenho também alguns morangos. Esses morangos eu, talvez eu vou deixar aqui mesmo, tá? Eu devo deixar esse morango aqui. Os outros eu devo fazer vinho com eles. A qualidade vale a pena fazer vinho? Não, é que eu tô praticamente quando eu solto um pum, sai dinheiro. Então, eu não tô muito me importando com a qualidade. Como para mim, eu tô fazendo artesanato de tudo. Para mim, tanto faz ter qualidade dourada, qualidade prata, tanto faz para mim mesmo. Esse daqui eu simplesmente consigo destacar. Aliás, levando em consideração o que pode se tornar presente, vou deixar aqui mesmo dourado. Nem ligo. Tá vendo só como eu sou uma pessoa decidida? Então, vamos usar aqui a fruta antiga para fazer mais geleias. E agora temos mais uma coisinha para vender. Amanhã então eu guardo essas frutas, porque isso daqui é do lado do celeiro. Aliás, vamos lá agora e daí a gente já volta para dormir. Terminamos então o dia. Vamos dormir. Ainda não virou nem meia-noite. Cara, que esse moleque tá fazendo no banheiro? Caramba, eu não tenho filho, eu tenho assombração, mano. Vamos lá, dormir por hoje? Sim. Acabou o dia. E aí a gente ainda vai ter uma graninha legal. 400 mil. Tá bom? Então, esses daqui são os dinheiros de hoje. Fruta antiga em comparação com morango, a gente tem quase o mesmo número. É pra vocês verem. Ou seja, não compensa muito. Levando em conta que o morango vai dar de 3 a 4 safras, a 60 mil, vai 70 mil, vamos chutar, dá 28 mil se derem 4 safras por estação. Ainda é menos do que uma safra de fruta antiga, para vocês terem uma ideia em comparação. Então, a fruta antiga ela é bem roubadinha ainda, mesmo sendo no verão. Nos outros, aliás, mesmo sendo na primavera. No verão, a única coisa que ultrapassa a fruta antiga é a carambola, tá? Que é Starfruit. Aí tem mais alguma coisa? Só troco, né? Olha a geleia de mirtilo. 32. 32. Aí. Então terminamos o dia 27, vamos para o último dia da primavera do terceiro ano.
E galo cantou, vagabundo acordou. Vamos dar uma olhadinha que tem na telinha pra amanhã. Vai ser um dia lindo e ensolarado. O dia de hoje. Hoje eles são pedra no meu sapato. E a rainha do molho, omelete. Genial. E a nossa querida não quer saber da gente. Tá bom? Cadê os pirralhos? Tem algum pirralho em algum lugar? Ela realmente tá de mal da gente, né? E foi, fia. Dormi com você, não dormi com a Leia, não. Vamos aqui dar um oi pros pirralhos. Vamos ver se o humor desazedou. E aí? Tá azeda ainda? Tá azeda. Ó, então vou organizar aqui a fazendinha, vou cuidar de tudo. Já já eu volto com vocês. E tamo aí de volta com vocês. Hoje, o último dia. O último, derradeiro dia da primavera. A gente vai vender só essas coisinhas que estão aqui e esperar para que o mel dê frutos, né? Ou não. Na verdade, é para ver se vai sair melzinho hoje ou não vai. Aqui então, durante a primavera, a gente não conseguiu o artefato que a gente queria. Mas eu tô querendo correr para um lugar muito importante agora. Porque eu tô com uma dúvida. Eu tô com uma dúvida porque assim, eu já tenho o bonequinho do Júnimo, mas eu não sei se eu tenho condição de ir em um save T2. Vamos descobrir? Não, é um só por save. Tá bom. Matamos uma curiosidade. Tá legal. Pelo menos era a minha curiosidade. Sendo de vocês, não sei, nem liga. Vamos ver aqui. Aqui a gente tem mais uma missão pra gente fazer. Alga marinha pra Caroline. Muito bom. Não tem nada melhor pra fazer, né? Vamos fazer missão. Com isso, então, a gente terminou tudo que tinha pra fazer hoje. Na verdade, era só cuidar da fazenda e dar uma olhadinha aqui pra ver se. Se finalmente ia surgir alguma minhoca pra gente tirar do chão aqui e virar uma vértebra pra eu fazer reposição pra minha. Mas tá bom. Ok. Eu vou dar uma passadinha nas minas agora. E eu vou fazer uma missão que eu tinha aceitado de matar 8 gosmas vermelhas. E é isso daí. Eu não preciso fazer devagar, né? Quanto mais rápido, mais rápido. Olha só, já deu uma escadinha. Nossa, tá. Foi fortuito agora, né? O que é isso aqui? Diamante, perdemos tempo nenhum, tá bom. Então, tamo aí. Acho que essa daqui vai ter que ser mais rápida do que eu imaginei. Caramba! Isso porque é um dia de azar, olha só. Um dia de azar e tá com tudo isso de escada aparecendo. Em compensação não tem minério, mas como a gente tá fazendo caça, não é tanto azar não. Vamos ver aqui. Quantos bichos mais pra matar? Cara, mais uma! Olha! Uma só. Ó. Pronto, terminamos. Terminamos. E a gente ainda consegue isso aqui. Parte de fogo. Deixa eu ver se ainda não está mais porocando, né? O coletor. Então, apesar da gente ter aquela profissão. Cadê aqui? A profissão de coleta, em que tudo tem a qualidade mais alta, agora isso daí não aplica mais as pedras que a gente tira aqui, mas ainda se aplica aos cogumelos. É. Já tá. Não, era pra ser um dia de azar. Parece até que tá errado, né? Na programação do jogo. O dia de azar tá. Nossa, cor diferente. Era assim antes? Eu nunca tinha reparado nessas cores diferentes aqui na iluminação. Legal. É pro Halloween? Enfim. Olha! Tá bom. Tá, agora vamos voltar então lá pra cima. Saímos aqui da mina. Onde que eu tinha um porrete de ferro, mas não sei pra onde ele foi parar, não.
Vamos dar uma passadinha então no ponto de ônibus e vamos dar uma olhada para ver se eu acho o prefeito. Ahá, achamos. Ah, Ripley, então você não ajudou com os problemas, tá. Pronto. Entregamos então aqui a matança de monstros, né? Um milão de ouro. E aí a gente ainda tem uma entrega para Caroline de alga marinha, mas eu não sei, qualquer coisa nem entrego, não. Uma preguiça de sair atrás de alga marinha. Ó, a Carol tá aqui, mas, ah, sei lá, eu devo dar uma passada na praia aí para pegar as coisas dos corvos, e aí se eu conseguir uma alga marinha, depois eu vejo aí de entregar para Carol. Então, já volto com vocês. Hoje as coisas que aconteceram no dia foram essas mesmas. Então, eu devo voltar só para, acaso alguma anomalia aconteça, ou para entregar aí o final do dia para vocês. Ah, menti para vocês. Ah, hoje é dia de mercador itinerante, eu tinha esquecido. Já ele fecha. Vamos dar uma olhadinha aqui que ele tem. Ah, covixina, carpa escorpiônica. Abóbora, coco, queijo, conjunto de pilhas, não vou precisar não. Mesa de apoio de carvalho e semente rara. A única coisa então é a semente rara, para isso eu vou ter que jogar alguma coisa fora. Vou jogar a ostra. A ostra? Ou mexilhão? Ou asa de morcego, pronto, mais fácil ainda. Semente rara. Aí. Fechou a conta, passou a régua. Agora eu preciso guardar essa bagunça. E aí, se sobrar tempo, eu entrego a coisa da Carolina, mas acho que nem vai dar. Acho que só vou organizar essa bagunça e ficar reciclando lixo. E aí eu volto à noite só pra falar com vocês. Então, aí de volta com vocês pra terminar a estação. Então, mais mel de Nilo do Nilo. Muito bom. Teve o mel selvagem, que Deus sabe aonde que tava isso daqui. Provavelmente porque eu tirei um desses daqui antes de coletar o mel, então, enfim, bugou. Não acontece de vez em quando. Nesse caso, acho que eu vou ficar com esse mel selvagem. Vou vender só o mel de lírio. Vou vender os que têm qualidade. E estes dois. Acho que agora só sobrou coisa que não tem qualidade. Um sashimi, o leque e duas conchas douradas que estava guardada. Eu troquei por uma que está agora de qualidade roxa. Tá? Então, vamos manter desse jeito. Isso daqui eu estava transformando em barra, tá? Só que eu acho que vai demorar tempo demais. Talvez eu consiga fazer só mais uma leva só de barra e acabou. Aqui eu vou poder pegar mais um pouquinho de lixo para transformar. Deixa eu ver aqui o que mais que tem. Acho que tem esse daqui só mais. E aí acabou. Ah, como eu ainda tenho algum tempo, eu vou ver se eu consigo fazer mais uma leva de minério. Opa. Aqui. Então acho que tem mais uma leva de minério para fazer. E aí eu volto com vocês só para falar tchau. Isso aí, galera. Não deu mais uma leva de minério, não, mas deu mais uma leva de lixo. Vamos então terminar aqui a estação. E com isso, mais 2 dias aí a gente vai dar um intervalo aqui. A gente, na verdade, vai mudar o formato da série, tá? Porque agora é a única coisa que eu só tenho mais 2 dias que eu tenho conteúdo previsto para vocês. E agora é só assim. Eu vou continuar jogando para acumular dinheiro. E aí, com o dinheiro, eu vou trazer mais conteúdo mais adiante, na hora que eu for juntar tudo. Ok? Dormi por hoje, sim, senhor. Então, esses foram os últimos dinheiros que a gente fez aí na primavera. Estão todos os valores para vocês. Aqui é o mel de lírio do Nilo. Curioso é que o valor é parecido aí com o valor do mel de um celeiro que a gente estava fazendo de morango, não era? Eu acho que era algum valor aqui mais ou menos próximo desse valor. Eu acho que, se eu não me engano, o morango estava dando na ordem de 70 mil. O mel, para praticamente o mesmo número, está dando 50. Tá. Eu acho que está valendo a pena esse mel, cara. Até porque é mais rápido. É bem rápido para ele produzir. Então tá bom. Coleta. E outros. Falou. Então é isso, gente. Terminamos a primavera. Eu vou mudar a linguagem para o inglês de novo para fazer as últimas 2 cenas que faltaram. Eu prometi fazer no inglês. E aí talvez eu faça. Talvez
essas cenas nas outras séries em português, tá? Mas por enquanto é isso aí, tá bom? Vou mudar para inglês, mais 2 dias, e aí eu volto com a série em um formato diferente. Então, galerinha, bora aí pro dia 1º do verão, 3º ano. É, bandaiada, por esse vídeo é só. Não esquece de curtir, compartilhar e se inscrever. Clica no sininho para receber notificações quando sair vídeo novo e se chegou até aqui. Muito obrigado pela companhia, pela audiência e falou. Tchau, tchau.